galera, beleza? Aqui quem tá na hora pra ver, eu tô trazendo mais vídeo pro canal. Já vai deixando aquele like, se inscrevendo aqui no canal. Então, galera, peraí. Voltando para o vídeo, a gente vai fazer uma nova série no canal. Não vai ser os matadores de enigmas, o monstro da floresta e os caça-enigmas. Não é lenda. Enigma. Enigma. Ou enigma. Pode ser qualquer um. Porque eu já tentei fazer uma tatuagem, mas eu tenho várias. Vou tentar mostrar pra vocês. Ó. Isso tudo é tatuagemzinha daquele chiclete. Então, galera, isso é um airsoft que não funciona. Claramente. Eu tenho ela pra treinar com a minha. Tipo, quando eu não tinha. E hoje eu vou mostrar meu kit caça-enigma. Olha aqui, ó. Primeiro, uma lanterna, que eu ganhei até do Papai Noel. Cadê a lanterna mesmo? E que eu vou falar uma coisa da lanterna no final da lanterna. Aqui, ó. Vou agachar aqui. Aqui, essa é a lanterna e ela dá zoom. Vou tentar mostrar aqui pra vocês. Ó, antes da lanterna assim, tá ligada aqui. Ligada, olha aqui, normal, normalzinho, normalzíssimo. Aí na hora que eu dou zoom, massa. Aí ela tem 3 modos: o forte, o fraco e o policial. Agora, galera, aí você bota aqui que eu vou mostrar no outro vídeo, que eu usei tipo um caça-enigmas dentro da minha casa, aqui dentro do meu quarto. Você já conhece o Airsoft, né? Eu ganhei isso daqui também de Natal. Olha, ó, gravando. Ih, que massa. Deixa eu abrir. Aqui. Tá sem munição. Ufa, tá sem munição. Aquela seringuinha. Eu não sei se é por que serve esse botãozinho aqui, ó. Comenta aí, que eu não sei. Vocês já conhecem? Elétrica. Tá. Não vai tirar porque fez um barulhão. Aí, galera, no Natal, como eu ganhei? Olha aqui, ó. Eu ganhei, tipo, pra acompanhar com o Airsoft, eu ganhei esse daqui, de destro. Essa mão. Olha aqui, pra pôr a arminha. Sim, ela cabe. E eu vou vestir e já volto pra vocês ver como é que eu fiz. Aqui, galera. Aqui, bota pente. Aqui atrás, algema, que eu tenho algeminha de brinquedo. Aí, nesse daqui, você abre. Aqui, bota a lanterna. Aí, pra dar uma iluminada no vídeo. E aí, galera, que eu vou fazer alguma coisa pra iluminar o vídeo. Agora ficou profissional. Aí, ponta laranja, bota no bolso, pronto. BBS estão aqui dentro. E esse foi meu kit caça-enigmas. Se vocês gostaram, essa é a maleta, ó. Que veio com um chaveirinho aqui de 357. Que essa é a chave aqui que trava e destranca. Detranca e destranca. Não vou deixar. E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa aquele like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo.